Então, nessa crise toda, tem artista que não tem nenhum cantor, nós temos dois. O Bruno Felga, tá? E a Margarete Reale, que estão com a mãe. Eu queria retificar aqui o nome do nosso grande iluminador, com esse sol maravilhoso aqui, está mais ou menos 39,5 graus, que é o Romário. Romário, e o Wagner. O som. E agora vocês vão cantar comigo. Por favor, estou cansado. Sombrio.